é 750. Zé o caralho, mas é mesmo, dá certo. Esse Kawasaki aqui, velho. A bicha é monstro. Ah, danada aí, ó. A moto aqui do meu brother Bruno, velho. Tá ligado? De antemão eu vou avisar, ele tá vendendo, hein? Tá pedindo barato. Vou colocar na descrição aí, ó, do vídeo, tá ligado? O nome dele, o telefone dele. E vou deixar o valor que ele tá vendendo, tá ligado? Qualquer coisa, faz um contato com ele aí, mano. Já interessado na moto. Mas a bicha tá bruta, a bicha tá linda, velho. Tá linda, linda, linda. Bora dar uma testada aqui nela agora, tá ligado? Esticadinha aqui de leve e tal. A cidade tá movimentada também. Galera, vem comigo aí, tá ligado? O bicho é 750, né, vai? Vamos respeitar, né? Uhum. Olha a pilotagem dela aqui, é deitadinha, tá ligado? Top de mão. Uhum. Gostosa, velho. É um tesão de moto, bicho. Tesão de moto, velho. Delícia, delícia. Tu é doido, velho. Reduzida a morte. Show! Aqui da Folha 11, mais um inscrito no canal dele, do Júnior Top. Venho agradecer a amizade dele, muito obrigado, Júnior Top, por ter tua amizade. E vamos lá, se inscreve aí no canal dele, ele é um cara muito bacana, e compartilha, ajuda ele a crescer nesse canal. Vocês acham que a gente ia acabar o vídeo sendo uma esticada? Duvido, pai. A minha filha tá linda, velho. Puta que pariu, velho. Mano, essa moto pega velocidade muito rápido. Rápido, velho. Tu é doido? Ela é foda.
forte, moço. Ela tem a saída muito forte, bicho. Danada passou aí. Lá vem a Fênix. Família, é isso, velho. Tamo junto, velho.